Deus, o Rico e Lázaro, quarta-feira, 05/07, capítulo 83. Eicher agradece a amizade dele. Lionelga bebe vinho junto com Fassur durante o jantar. Nesta finge estar desmaiada e ouve a conversa de Edissa e Joaquim. Talita sai escondida durante a noite. Nabucodonosor faz uma declaração para a rainha. Talita vai até a casa da lua. Fassur tenta encontrar uma mulher. Joana acaba confessando que ainda não ama Zaki. Eicher agradece Lió pela sua amizade. Os sábios hebreus começam a se preparar para irem embora da Babilônia. Obrigada pela visita. Curta o vídeo. Até a próxima.